Olá, pessoal do Para Sempre Umbanda, casa de Pai Flecha Certeira e Mãe Jaciara, atende, espírita de Umbanda, Santa Rita de Cássia, minha mãe, minha raiz. Benção, mãe! Meu nome é Paulo Nodogero e vamos começar mais um Me Fundamenta. Salve, Orimar! Salve a bênção dos orixás! Salve! Eu louvo, mãe, Ansã! Salve galera, sejam bem-vindos a mais um Me Fundamenta. Quero já pedir para vocês aqui deixar o seu like, ativar o sininho e convidá-los para fazer curso de Umbanda com a gente. Faça os cursos de Umbanda com a gente, curso de Magia dos Anjos, Magia Cigana, Teologia de Umbanda, curso de Exu, aulas bônus de Exu a partir de novembro de 2020. Se você está assistindo esse vídeo depois, a partir de novembro de 2020 nós temos mais de 20 aulas falando do curso de Exu, sobre Exu, não um curso que fala de uma entidade específica e da atuação dela. Eu estou falando de Exu na criação, nomes simbólicos, de atuação na vida do ser. E convido você a vir fazer esse curso conosco. Aonde? Aqui na descrição do vídeo. Você pode clicar lá em assinar na nossa plataforma Para Sempre Umbanda ou seja membro aqui do clube de membros do nosso YouTube. Tá bom? Vamos lá então, galera. A irmã me perguntou: Pai Paulo, fui médium de Umbanda durante muitos anos. Por ordens do destino, fui parar na igreja evangélica. Rasgaram minhas roupas, arrebentaram minhas guias e disseram que expulsaram meus guias. Prenderam meus guias, expulsaram e prenderam meus guias. Recentemente, coisa de alguns meses, por causa da pandemia, eu entrei no vosso canal e comecei a assistir algumas lives, alguns vídeos. Gostei muito da sua postura e estou agora voltando para a Umbanda. Tão logo passe esse momento crítico da nossa população, eu vou procurar um terreiro de Umbanda. Eis a minha pergunta. Os meus guias podem voltar? Os meus guias voltarão para atuar na minha coroa? Eu já respondi para a irmã e falei para ela que ia gravar um vídeo. Então, irmã, se você estiver assistindo, grande beijo no seu coração. Tá bom? Primeiro, eles nunca foram expulsos. Nunca foram. Tá? A Umbanda prega o respeito a todas as religiões e a todas as crenças. E por pregar respeito a todas as religiões e a todas as crenças, eu falo para vocês com toda convicção, um guia de luz, ele respeita o livre-arbítrio e a vontade do médium. Então, se naquele momento, você ou a irmã ou qualquer outra pessoa, se naquele momento você decidiu abandonar a sua religião e praticar uma outra fé, como nós acreditamos que Deus é um só para todas as religiões, o guia de luz vai entender que o importante é você estar bem. O importante é você estar bem consigo mesmo, praticar a sua caridade e seguir o seu caminho. O que importa é que você esteja bem e seja uma pessoa melhor. Nunca mais você sentiu os guias. Na nossa conversa você disse que durante esse período você nunca mais sentiu os guias. Você pode não ter sentido, mas eles estavam vibrando por você, próximos a você. Porque quando ele fala, vou te prender em nome de Deus, em nome de Jesus, que seja, a força crística, a egrégora crística, a egrégora da força de Deus, da força de Jesus, vai visualizar que aquele guia é um guia de luz. Não vai prender. Não vai. Vai prender os espíritos sofredores, que talvez você estava na época com algum desespero. Vai prender os espíritos obsessores. Vai prender esses espíritos. Porque mesmo dentro de uma igreja, existe a caridade também. Existe a força do bem trabalhando. E aí, eu vou falar uma coisa aqui, gente.
que eu sempre falei e sempre vou falar. Se a religião que você pratica não provoca em si uma mudança de fora ou interior, ou seja, praticar humildade, praticar a caridade, amar ao próximo, como Jesus disse, né? Amar ao próximo como a ti mesmo, né? E amar ao próximo como a si mesmo mesmo. E se ela não provoca essa mudança de fora ou interior dentro de você, eu te falo, você está na religião errada. Tem muita gente que usa da Umbanda o palco para fazer show e um palco para ganhar dinheiro. E não pratica o principal, que é a mudança de fórum interior. Então, seja feliz, você que está na Umbanda e ainda não conseguiu se encontrar religiosamente falando, se você não segue ainda as leis dos princípios humanos, dos princípios morais, vai ser feliz. Vai ser feliz. Entra numa religião aonde te completa. E espere essa religião provocar uma mudança de fórum interior em ti. Voltando ao assunto, os guias respeitam até aquele momento, onde ela despertou novamente e está voltando para a Umbanda. Agora é uma questão de conexão, de elevação de vibração, até você se conectar com a vibração dos guias, para que você possa vir a sentir novamente eles perto de você, trabalhar com eles, conhecer um terreiro sério, onde se pratica a caridade, e aí é somente trabalhar, trabalhar e trabalhar, e viver a Umbanda como ela deve ser vivida, com amor, fé e caridade. Mais um Me Fundamenta para vocês. Axé, galera! Deixa o seu like, hein?